Bom dia, meus queridos, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, tá tudo ótimo. Como é que vocês acordaram hoje, nessa segunda-feira, animados para fazer mais aulas aqui no canal da Escola Fênix? Mais uma aula de arte com a professora Emanuele? Hoje nós teremos aula com a turma da professora Simone. Lembram que lá na Escola Fênix, na segunda-feira, nós tínhamos aula com a turma da professora Simone? E quem é a turma da professora Simone? Quem são os alunos? Quem são os estudantes? Bom dia, Eric! Bom dia, Lucas! Bom dia, Vitória! Bom dia, Mário Júnior! Sejam bem-vindos! Bom dia, Yuki! Bom dia, Carla Patrícia! Como vão vocês? Tudo bem? Essa turma da professora Simone, que eu dava aula toda segunda-feira de arte, não é mesmo? Sejam bem-vindos aqui na segunda-feira com a professora Emanuele na aula de arte. E os demais estudantes que estão assistindo essa aula também sejam muito bem-vindos e que nós tenhamos uma semana muito produtiva e muito abençoada também, não é mesmo? Vamos lá então conversar um pouquinho agora sobre o nosso clima. Vocês estão percebendo que hoje, nessa segunda-feira, tem uma esquentadinha? Pois é, nessa segunda-feira deu uma esquentada, mas não se enganem, porque nós estamos ainda no outono e às vezes pode acontecer de dar uma esquentada, mas o frio retorna de novo. Então, lá por quarta-feira, o frio já vai retornar e a gente deve ficar sempre atento com a blusa, com a coberta, para não passar frio, tá bom? E sempre, por mais que esquente durante o dia, no final da tarde sempre vai vir aquele frio, aquele ar gelado, não é mesmo? Então tomem cuidado com essas diferenças de temperatura. Lembre-se que mesmo com o frio a gente deve se hidratar e tomar muita água porque faz bem para a saúde. Não devemos esquecer de tomar água, tudo bem? Vamos lá então conversar sobre o que nós vamos fazer hoje? Hoje nós vamos construir um calendário juntos, porque hoje nós iniciamos um mês novo, o mês de maio. Hoje é dia 3 de maio de 2021. Mas professora, você não vai riscar o calendário hoje? Eu não vou riscar agora, vou riscar daqui a pouco com vocês, porque nós vamos construir um juntos. E nós vamos fazer um bem legal, um bem bonito, sabe por quê? Porque quando a gente constrói um calendário juntos, a gente se orienta melhor, a gente analisa melhor como que o calendário acontece, a gente vê, analisa os dias da semana, o mês, o ano e quantos dias formam um mês. Então, por isso que eu faço questão de construir um calendário junto com vocês, tá bom? Então, qual o material que nós vamos precisar para a gente construir e depois que nós construirmos esse calendário, nós vamos juntos riscar o dia, tá bom? Combinado? Então, nós vamos precisar de duas folhas sulfites brancas, giz de ceras de várias cores, das cores que vocês mais gostam. Nós vamos precisar de caneta ou canetinha. Canetinha é melhor, mas quem não tem canetinha em casa, pode ser caneta, não tem problema nenhum, não vai fazer diferença nenhuma, tá? E cola branca. Ah, e nós vamos precisar de régua também, porque nós vamos precisar medir. Então, nós vamos precisar também da ajuda dos familiares. Nós vamos precisar do auxílio de vocês, porque nós vamos precisar escrever bastante, tá bom? Então vamos lá para a atividade, vamos construir um calendário bem bonito, porque eu quero que esse calendário dure o mês todo, seja bonito para vocês deixarem na porta do quarto de vocês, ou em cima da cama, ou na geladeira, porque todos os dias eu quero que vocês olhem para ele, quero que vocês risquem dia após dia, e quando tiver uma data especial, comemorativa, a gente vai anotar lá juntos qual é o dia, qual é a data comemorativa. Combinado? Então vamos lá para a atividade que eu vou explicando tudo bem certo e vamos fazer juntos. Então, pessoal, no nosso calendário, o que que nós vamos precisar? Eu peguei uma folha quadriculada, tá? Uma folha sulfite A4 quadriculada. Professora, mas nós não temos em casa. O que que vocês vão fazer? Vocês vão pegar uma folha sulfite e vão colorir do jeitinho que vocês querem. Vão deixar do jeito que vocês gostam, vão usar a criatividade, vão usar todas as cores, vão pintar ela, vão deixar bem colorido, tá? Vão usar giz de cera, de preferência. Vão usar ele deitado e vão deixar a folha colorida. Em cima, eu cortei uma folha sulfite em branco,
tá? Eu cortei um pedaço, um retângulo de 15 centímetros e meio por 25 centímetros e meio. Então, aqui tem 25 centímetros e meio, tá? E aqui tem 15 centímetros e meio. Foi assim que eu recortei. Aí, eu vou colar essa parte aqui, branca, em cima da parte colorida. Vamos usar a cola bastão ou a cola branca mesmo, que vocês tiverem em casa, não tem problema nenhum. Tanto que cole. Se vocês forem usar a cola branca, lembrando que vocês têm que usar pouquinho, tá? Porque se forem colocar muita cola, vai ficar ruim. Essa minha cola tá meio seca. Ó, vou usar a cola branca aqui junto com vocês. Tem que usar pouco pra não enrugar o papel, certo? Um pinguinho em cada ponta já é o suficiente. Esse calendário, ele vai ficar muito bonito. Nós vamos utilizar o mês todo, então vamos deixar bem caprichado. Aqui está colado. Já vou entender por que eu colei o contrário. Porque eu já fiz os riscos do mês aqui. Que eu vou ensinar vocês a fazerem agora. Então, aqui dentro, nesse papel em branco, nós vamos colocar os dias da semana. Quais são os dias da semana? Então, domingo, primeiro dia da semana. Segunda, o segundo dia da semana. Terça, o terceiro dia da semana. Quarta, o quarto dia da semana. Quinta, o quinto dia da semana. Sexta, o sexto dia da semana. Sábado, o sétimo dia da semana. Então, nós vamos fechar aqui, certo? Nós vamos escrever os 7 dias da semana aqui em cima, na primeira linha. E depois, nós vamos colocar os números, certo? Então, como que eu dividi o papel? Esse papel, que é 15,5 cm por 25,5 cm, eu dividi da seguinte forma. Eu fiz 7 colunas de 3,6 cm. 3,6 cm e passei traços aqui de 2,2 cm. Então ficou quadriculado, deixa eu mostrar pra vocês. Eu vou passar a canetinha aqui, vai ficar bem forte, vocês vão ver bem certo como é que vai ficar. Em cima vai ficar os dias da semana, embaixo vai ficar os dias, certo? Vou passar o traço com a canetinha que dá pra ver bem certo como é que ficou a divisão. Vai ficar um calendário muito lindo. É importante que a gente confeccione, porque assim a gente entende bem como que funciona os dias da semana, como que funciona o mês, né? Que sempre tem mês que é um diferente do outro. Tem mês que vai até o dia 30, tem mês que vai até o dia 31, né? E nem todos os meses começam no mesmo dia da semana. Então, é isso que a gente tem que... É bom a gente fazer o calendário pra gente entender, tá bom? E também, quando tiver feriado ou alguma coisa assim, uma data importante, a gente pode escrever juntos ali em cima da data o dia, o que que tá acontecendo naquele dia. Então, pra isso que a gente tá construindo esse calendário. Então, eu peço o apoio dos familiares para construir esse calendário aqui, que é bem fácil de fazer com papel sulfite, canetinha ou caneta, se vocês não tiverem, vai ficar bem bonito, de igual forma. E vocês deixam aí à disposição, colado na porta do quarto do estudante, né? Ou deixa na geladeira também, colado com imã. E todo dia vamos riscando, pra gente não se perder nos dias, tá? A gente sempre fazer a rotina, antes de vocês fazerem a rotina de vocês... vocês riscam o dia antes de tudo. Isso ajuda vocês a se organizarem. Vamos lá colocar os dias da semana, ó, ficou quadriculado. Aqui nesses quadrados menores, nós vamos colocar os dias da semana. Vamos lá. Começamos pelo domingo. Domingo. Segunda. Terça. Quarta, quinta, sexta e sábado. Então, ficou assim. Domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado. Deu bem certinho, 7 colunas. E agora, nós vamos começar colocando os dias.
Bom, o mês de maio, ele começou no sábado. Sexta-feira foi dia 30 de abril, não é mesmo? No sábado começou o mês de maio. Então, nós vamos colocar lá que dia 1º, sábado, foi o dia do trabalho, né? Feriado. Então, começou o mês de maio. Vamos colocar lá, dia 1º. 1º. E assim por diante. 2 foi domingo, foi ontem. 3 é hoje, né? 3, e vamos colocando aqui mais dias. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 e 31. Esse mês de maio vai até 31. Então, está pronto aqui os nossos dias. O que nós vamos fazer agora? Agora, nós vamos escrever aqui que é mês de maio e o ano é 2021. Então, nós vamos escrever com a caneta vermelha aqui em cima. Meio apagado aqui, maio de 2021, o que, que nós vamos fazer? Para ficar mais bonito o nosso calendário, nós vamos passar uma cola branca aqui e vamos jogar glitter vermelho. Vai ficar muito lindo. Se vocês não tiverem, apenas escreve com a caneta de vocês, que a folha sulfite de vocês foi pintada mesmo, vai ficar destacado do mesmo jeito. Se vocês tiverem cola glitter também, vai ficar bonito. Então, a professora já tá enfeitando, porque a professora tem o material aqui. Se vocês tiverem, faz. Se não tiver, não tem problema. Então, a professora vai passar a cola, lembrando que quem vai fazer isso aqui, passa pouca cola, porque o glitter vai colar bem. Olha aí, familiares, ajuda os nossos estudantes. Por favor, sem vocês a gente não consegue também dar as aulas aqui. Então, eu estou passando a cola em cima da palavra de maio. Em seguida, vamos colocar o glitter. Vai ficar bem destacado no meu papel, porque o meu papel é bem chamativo. Então, vamos jogar o glitter vermelho aqui em cima. Prontinho. E agora vamos fazer a mágica, né? Aí. Olha só que bonito que ficou. Agora dá pra vocês enxergarem bem mesmo. Maio de 2021. Então está pronto o nosso calendário para nós utilizarmos o mês todo. Ele está lindo. Espero que vocês tenham feito. A gente poder já riscar o dia de hoje, não é mesmo? Então, vamos lá. Hoje é dia 3. Vamos riscar aqui. Lembrando que quem colocou glitter, não coloca a mão ainda porque está secando. Tem que deixar o tempo secar. Tá joia? Então é isso. Essa foi a atividade de hoje. Amanhã nós voltaremos com outra atividade referente ao Dia das Mães.
Combinado? Um beijo e até!